Olá, meus queridos, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vlog comigo, meus amores. Olha só, eu acabei de sentar, ainda tá meio escurinho lá fora e vou editar meu vídeo da semana. E aí eu pensei, poxa vida, por que eu não faço um vídeo ensinando o como que eu edito os meus vídeos para o YouTube? Tá afim? Então vem comigo. Quando eu te vi, não tive dúvida, seria você quem estaria aqui dentro de mim. A me sentir, a me tocar e todos os meus segredos. Vou puxar um pouquinho mais ainda. Todos os meus segredos eu tenho. E aí eu vou ajustar aqui o áudio. Tocar e todos os meus segredos eu tenho. Esse áudio aqui da intro, ele é uma boa referência de áudio pra mim dentro também. De mim, porque esse sentir, aqui, ó. Me tocar e todos os meus segredos. Quando ele tá no volume máximo, que é essa introdução da minha música. Aliás, gente, se vocês não sabiam, essa daqui é a minha música dentro dos desejos, no, na introdução do meu clipe. É um áudio de referência de volume para mim, certo? Que é standard, padrão, né? Um áudio padrão de volume do mercado. Então, eu consigo ver a diferença desse áudio aqui, ó. Dentro de mim. Pro áudio do vídeo que eu gravei, ó. Você dorme com as portas do seu... Tá vendo que tá bem mais baixo? Então agora eu posso tratar um pouquinho esse áudio aqui e dar um ganho aqui nele. Então eu venho aqui, eu clico no esquerdo e dou um ganho aqui de áudio no meu clipe inteiro, tá? Então eu vou colocar um ganho de, vamos colocar aqui uns 5 dB pra ver. E aí eu faço a comparação de novo. Aqui, dentro de mim. Acho que ainda tem que vir um pouco mais. Então eu vou dar um ganho um pouco maior, mais uns 3 dB aqui. E isso é diferente de cada vídeo, porque por mais que eu tenha o mesmo setup de microfone e tudo, às vezes eu tô num local, né, onde eu falo um pouco mais baixo e tal, então é um ajuste de cada um, né? Dentro de mim, você dorme com as portas... Ó, já ficou melhor. Uma outra coisa que eu gosto de fazer também, no efeito de áudio, eu venho aqui, porque o áudio, gente, é uma coisa que faz muita diferença no seu vídeo. Aliás, se vocês quiserem, eu vou fazer um vídeo só sobre áudio, porque um vídeo com áudio ruim, cara... E eu, assim, demorei muito tempo pra encontrar uma solução, assim, pros meus áudios. Então, se vocês quiserem, eu faço um vídeo só sobre isso. Uma coisa que eu gosto de fazer no áudio é importar esse Vocal Enhancer que eles têm aqui pro meu clipe. Olha lá, tá importando. Porque ele dá um ganho diferente no áudio, já com uma limpada, assim. E eu gosto de usar ele, não gosto de usar no female, eu gosto de usar no male. Porque eu tenho a voz um pouco mais encorpada, e se eu deixar no female, ele fica muito estridente, porque ele vai levantar os médios, né? E eu não gosto tanto. O seu armário aberto, Ó, agora eu gosto mais, tá vendo? Óculos pra poder ler direito. Lembrando que eu tenho um corte aqui nesse clipe, tá vendo? Que a introdução não tem nada disso. Então eu vou fazer esses ajustes todos na introdução já já também. Ok, então esses mesmos ajustes que eu fiz aqui eu vou copiar e vou colar lá no meu primeiro clipe que não tinha, tá vendo? O Vocal Enhancer entrou e aqui eu vou dar um ganho de 8 dB porque foi o ganho total que eu dei lá no outro. Então ganho de 8 dB. Ok. Daí vamos escolher agora uma música, como eu disse pra vocês. Eu vou colocar essa música aqui na faixa aqui de baixo. Vamos baixar ela aqui para mais ou menos uns 23 dB. Olá, meus queridos! Sejam bem-vindos a mais um vlog comigo, meus amores! E a música, gente, que você escolhe pro seu background, ela dá muito um clima, assim, do que você tá falando. Então, gente, pensa muito em sensações, assim. Eu faço muito isso nos meus vídeos. Penso, e óbvio, né, eu sou cantora, então música pra mim remete muito, muitas coisas, né, é muito importante. Então eu faço esse trabalho assim com um pouco, com cuidado, né.